Podcast. Ajuste a antena da Swiss e o nosso link, porque esse nome é Vinícius Coelho e, claro, sempre compro. E junto comigo, não? Otávio Augusto. E aí, Otávio? Oi pra todo mundo. É isso. Hoje temos amigos aqui hoje. Os podcasters. Isso aí. Renin e Lane. Cara, beleza. Valeu pelo podcast. Muito obrigado. Começar o programa aqui, eu sempre começo o podcast, sentar-se para nós aí, quem que é a Lane? Começa! Só como começar, sou a Lane, tô morando nos anos, falar na apresentação, foi... Só falar quem é você, eu moro... Tá tudo certo. Então, é difícil mesmo, então, a gente entende. É isso com a gente. E assim, e aí, eu não fico isso que eu senti, meu nome é Lane, acabou, tá ligado? Meu pai e minha mãe... Isso... Gente, quer que eu repita? É não, que... quero ver. Eu? Opa! Eu sou o Renin, então, fazem 5 anos no meu carro de Tóquio. Aliás, a Lenin tá na região de Tóquio. Sim. Godzilla, que ele sempre... Exatamente. Agora a gente tem um Gundam pra defender a gente. Ai, verdade. O Japão... Bom, no, o Gundam aí que vai... Do podcast de vocês, o Drop sai semanalmente. Todo sábado. Antes era de sua, agora pra sábado. Não dá tempo de editar. Trampo, né? É engraçado, né? Tem um podcast sai todos na sexta, o podcast. É. Na verdade, eu tinha feira, porque aí o trampo, o Okaí já tava o episódio semana, né? Mas foi a pensaria do pessoal ouve enquanto tá indo pra lançar na segunda, né? Pessoa lá, o pensamento era aí. Pode, porque é o Vodcast, né? É justo. Pode lançar Vodcast. Não. Semanal. Esse. Mas, ó, eu não edito mais o espírito de gravar podcast. A parte legal só. Só passou a bola pra frente. Vocês que edita? Não. História, editora, nossa, editora. Conteúdos e a Sara. Ah, um dia eu chego. A gente tá quase lá, Reine. Mais ou menos, né, na verdade. Sumo, a gente. Hein? E agora na produtora, né? Então, mas ainda assim, pronto pra mim ainda. Você é um... Isso. A editora de vocês. Da... É do Reine, na verdade. Faço parte. Na sua apresentação... Eu podia falar, isso. Né? Eu fiquei rindo. É difícil, né? Aí a gente já passou por isso. É, sabe? Tipo assim, que surpresa, sabe? Se pensar nesse... Nossa, eu travei, Exila, Japão, Lane. Então pra gente foi o Will. Imaginei. Cara, é meio mancada essa pergunta. Aí, Will, olha o que você aprontou. Tá vendo? E olha, tá tímida. Sabe? Quando você começou. E aí, eu fiquei muito tipo Japão. Ai, que legal. Na hora, a tela do Wii. Isso. Eu trabalho com mídia, vídeo, mas nessa área. Então, como se eu tivesse minha própria empresa. Eu, mas aqui no Japão, como chama, Reine? Mas como se fosse... Uhum. Então, nessa área aí. Ah, então... Já... Morar no Japão, né, gente? Ficou também, né? É, louco. Do currículo. Fala inglês. Fala inglês. O Lane tá escondendo o jogo aí. Até o final do programa a gente vai... Boa, justo. Tipo, de vergonha, assim, coisa, sabe? Tipo, de como... Mó legal, cara. Eu falo pra Lane, ela já foi pro... Pô, olha... Que da hora, velho. Ficar do japa jogando... Véi, é muito difícil. Pra ver a bolinha direito, né? Pra jogar. Mas eu, quando eu tenho a Fundação Mirim, que existe até hoje, uma trampa. Foi onde eu arrumei o... E lá tinha tênis de cavalos das Mirim. Os Mirim, tudo jogava e gaçava lá. Vixe. Ficava, ó, e não saía. E eu achava. Até vi isso. Você não vê a... Não é bem. E a Lene... Maravilha. Vive olímpico, cara. Olha. Representa o Brasil, Eu fui da seleção brasileira, mas nunca joguei as Olimpíadas. Valeu, Reine, por falar. Vergonha de começar a falar. Sei. Pô, um bagulho é legal. Se fosse... É louco, já ia começar assim. É bom, entende de mesa, meu nome é... Vem antes do... Fui da... Né? E me chamo Ei. É, exatamente. Claro. Essas pessoas... Mas, gente, a minha vida, dos 8 até... Porque eu... E quando eu cheguei, me aposentei de ver campeonato... ou nesse nível. Então, eu me aposentei, já tinha me aposentado da seleção brasileira, que foi quando eu fui estudar fórmula, fiz faculdade fórmula, com bolsa de tênis de mesa, e depois aí não jogando, né, e trampo, né. E aí quando eu me... sei lá, de jogar, só brinco.
Ah, sim. Bom, a gente era de São Paulo ali, né? Ah, né? Nossa, tá ali colado. Zila um pouco no episódio. E o Renan pode... O Renan, né? Que é. Nessa coisa mal resolvida. Tem, a gente era pra falar... Renan. Não sei se vocês... falar tragédias do serviço. Nossa, tem isso. Né, a gente vai convidar o Renan, a gente não vai convidar. Só trabalha no lugar do... Trabalhou com a legal do Brasil. É gente boa mesmo. Marici é muito gente boa. Até entrevisti, né? Um abraço pra Marici. Quase morreu. Foi humilhado. Eu e tal, contando só. Era muito legal. Quebrei a perna. Cara, pô, fica tipo, em paz. Quer humilhar, é, não. É. Não, certo não, mas tá lá, grava. Mas conta a fase brasileira aí. Do campo, conhecem? É perto do... Isso. Uhum. Isso. Minha família, já morei em vários lugares, em Brasil também, então mais... Ah, da hora. É, Dropzilla, já falou que o Dropzilla, um quadro do Confraria. Isso. Errado, uhum. Vocês me corriam. É, a Maria expulsou vocês. Se eu tiver. Não, então. Tá valendo, tá valendo. E... Eu senti um pouco. Olha aí. Relações. Isso, sabe, cara? Não pelo mau sentido. Os caras, inclusive, é coisa rápida. Meio pra gente também. Esse aqui vai pro ar, então não sei se aquele lá... Esse mas aqui vai... Tem... É dia 12. Oh, 12. Hoje é dia 12. Dia 12 é, mas... hoje. Eu tô falando também porque eu não faço a menor ideia. Ah, tá. Mas é, eles fizeram a sobre Godzilla, cuidado pra... Só que, por causa de semana, pra mim é impossível. Eu tô trabalhando, né? Falou, cara, do jeito que você fazia o... Aí eu vou fazer a intro do Drop. Aí vai parecer que o cara tá ouvindo o Dropzinho. Ah, demorou. Aí eu fiz. Aí, da hora. Tá no ar, episódio do... E tem um Drops do Dropzilla. Ah. Levaram com a gente também. Realidade, ficou muito engraçado. É verdade. Que eles começaram as tentativas de Japão e a gente... É, se acontecia... Será real. Daí, eu vou deixar o link que o Renan disse. Saiu, eu vou deixar o link pro pessoal. Boa. Da risada. Deve ser engraçado. É brother meu de... Isso de adolescência, tá ligado? Não, demorou. Então é isso. É o... Já de tá fato. Exatamente. 5. 20 Spizilla, né? Fora o do Podru, né? E... Entra também. Não, a gente... Porque bate bem no coração o abalo. Então... Eu admito que... Então... É o bebê. Exato. Pega pelo coração. Mas, bom, fala em podcast, né? Fala as... Isso. Começa a lenças. Podcast. Eu acho que as minhas... Eu sei a resposta do Reine. A resposta de todo mundo aqui. Pois mas é. Mas acho que as minhas são diferentes. Eu escuto Braincast... Esse novo eu gosto bastante. E umas independentes. Afeto, Só e a Minha. Não sei se... Esse não. Os outros não. Eu conheci. E óbvio, jornada. Eu gosto bastante de podcast. Comportamento ou algo assim. O Reine curte mais paradas de... Ou pra ficar meio de bobo. Tipo, meio que tentando entender sobre alguns conteúdos. Maravilha. Por onde eu vou começar? Jovem Nerd. É, cara. Jovem Nerd. Atualmente, o Inteligência do Vilela. Ah, sim, sim, sim. É bem legal. Então, eu ouço muito o do... Eu acho muito bom. Gosto muito. É gente boa pra caramba também. O GugaCast, cara. Eu adoro, é engraçado. Cara. Ele é muito engraçado. É, e fora aí, de noticiário mesmo, o da... O My News, ele tem... Eu admito que eu assisto mais no Vi mesmo, né? E tem... Acho que é da... Folha, no Play lá, eu esqueço o nome de verdade. Café da Manhã? Isso! É, eu acho Café que é da Folha. É muito... Folha mesmo. Esse daí eu ouço bastante. Mas o que me trouxe mesmo, bem nerd, né? É a própria pegada da edição, Iro, né? Eles deixam ver do Jovem Nerd. Experiência, né? Não tem nem como, né? Tal. Léo Lopes manda muito. É, as nossas... É o Léo Lopes mesmo. Ah, e tudo mais. O dele que influenciou a fazer o Votcast, com certeza. Muito fera, muito fera. Que eu ouço, hein? Já ficou as dicas aí pra quem tá em nerd, né? Já ficou a dica. Já. É mais fácil. É mais fácil mesmo. Esse podcastinho aí, vai lá. Episódios, cara. Todos? Acredito. Caraca. Eu tinha... mas já faz um tempo já. Eu tô... Pra não ouvir ainda. De alguma... Ouvindo, cara, por incrível que pinto, da panela. Que legal, cara. Eu não porque a hora que eu vou, ainda eu acumulo, hein, que eu vou falar, press start, saiu o Cusquila, aí eu começo a ouvir. Já, cara. Eu também faço isso, quando eu, da galera nossa aqui. Ele é muito bom, né, cara? É. Muito bom, cara. A Melina. Eu acho que sabe, cara. É.
press start, saiu o press start. Ah, tá a Melina lá na... Sim. Chamou, chamou ela, vai. Com ela, cara. Verdade. Ela. Todo mundo nessa panelinha, não tem o que reclamar, então, não. Foi um achado, assim, achou, assim... Muito da hora mesmo. A gente ainda... Vamos indo. Com certeza. A Zila, mas não falou o que que o drone, né? É, falou que tem alguns, mas fala aí. Zila normal, digamos assim. Justo. Pô, então, ele veio, na verdade, pra um outro, pra pela Grey Bear, inclusive. E lá, na verdade, que era relacionado a aí coisa de direitos no YouTube lá. E feito só o piloto, eu deixei que vai dar muito trabalho por enquanto. Só que eu fiquei com a ideia na cabeça. Underground. Era mostrar o Japão, porque aqui pro Japão, é entrar na cena independente daqui, da vida mesmo da cena independente daqui. Pros meus brothers do Brasil, e o pessoal também tava na cena, meus brothers, e a curiosidade deles, eles curtiam, eu quero mostrar isso daí, de alguma forma. Então, mesmo a Grey Bear, né, não ter ido pra frente de mostrar a cena independente daqui, exatamente, mas a cena underground, cena independente no geral. Então, o core mesmo, a ideia do... Então, a gente pega música, né, que é o que... Que é pra vir na cabeça, assim. Por exemplo, da cena independente. Tava um episódio há pouco tempo, duas escritoras independentes aqui do Japão. A gente já falou também da empregos, né? Porque bom, vem aqui pro Japão, eles acabam em lugares assim. Então, galera, que tem gente que consegue mais padrão, mais normal, nível por aqui, né? E até como a gente acaba não sabendo, mas. Então, esse tipo de coisa a gente gosta. Restaurantes mais locais do que a. Então. A gente também. Assuntos que são mais. Que entrou sobre como que é o Natal no Japão, que é menos sendo independente, fala um pouco sobre brasileiro morando no Japão. Nossa, esse do Natal, ah. Eu... não sei, intenção. Falei, nossa, pois... no Japão, velho. É não, mas é bonito, cara, o Japão é bonito, mas assim, não é um país religião do que o Brasil, né, então... Ah, nem, é verdade, nem tem como, né? Verdade. Assim, e vale lembrar do Dropzilla seu, limita-se, como a Lene mesmo fala, assuntos também... Por falar só sobre a cena independente. Bom, cara. Isso é bom, dá uma liberdade, né? Coisas. Sim. A gente come bullying também, né? Cyber. Né? Sobre como é ser. Sim. Tem, não é? É. Eu tenho certeza que foi direcionado. Não, é muito difícil. É, eu não sei se as mulheres, mas a gente conta sobre trabalho. Eu ouvi. Aí quando vocês quiserem trabalho. Eu posso contar, cara, a galera no Brasil ficam, meu, não acredito que a pessoa fez isso. Convidada já pro Prolalhos Trabalhosos, mundo, tão voada. Você faz a minha parte, porque eu já... E nisso a gente deu uma zerada, né, no mesmo lugar faz 20. Calma, você preenche a minha parte. Que história boa agora, das edições digitais. Olha, cara, que eu já posso, recente, né? Não posso falar ainda aqui, rolando aí. Uma história eu posso falar. Tem uma história, porque é cliente, mas é muito que... Em off eu vou... Com o Reine é muito curioso, com o Reine. Não, eu... Mas essa eu não posso... Off, mas não posso contar, escuta, e ele é meu cliente. Sim, eu tenho essas restrições. Do Imagina eu só posso contar aqui, meu cliente. Tem história fresca aí, ó. Trabalhos Trabalhosos... Porque o trabalho trabalhou que o Renan quase... Mas ele não conseguiu estragar. O perrengue do Renan. O perrengue... É isso. Um mas só pra me justificar... Deixa eu falar. As histórias de perrengue também. Não vocês, podia falar. Quando você... Não, mas... A história seria sobre... Eu ia trazer histórias... Mas seria legal trazer umas histórias... Muita gente que tá entrando no mercado de trabalho... Então, tipo... Pra não... Era. É legal mostrar o outro lado, tá? A intenção é nada. É esse, meu. Era da Lene, no episódio lá. Eu trabalhava em várias histórias também. Da Marici? Da outra editora. Aqui. Ah, tá. Eu buguei. É, mas é isso. O trabalho... Que é o número aqui. Deixa eu ver aqui. Que foi com o Flavinho, isso, né? Aí foi um... Foi só... Mas só trajeto. Só... 69, trabalhos. Muito boa essa ideia, viu? Porque é cada perrengue a gente quer contar. Dito o que me aconteceu pra fora. É isso. O mundo tá acontecendo tipo, de agora, você não pode falar. Mas dá aquela coisa, minha irmã. Eu falo, fala.
Eu preciso, dá pra gravar, mas é muito maravilhoso, gostei. Pelo menos os antigos, né? Tem que registrar essas coisas. Tem. Tá convidada já, viu, Vinícius? Aqui, trabalho trabalhoso. A Lene tem umas histórias. Até porque me bloqueou. Não, tem história então, boa, então. Então tem coisa boa aí. Eu acho. Vinho, mas... ele chegou a fazer nível. Que isso, cara? Foi isso, velho. Esse... aí pra baixo. Caramba, cara. Lene, ou não? Não. Desta aqui, nossa amiga. Nossa. Escuta, eu queria ouvir isso. Eu queria muito. Oh. Ah, se bem que eu contei uma história. Foi, você foi. É, tem uma história. Eu fui o fofinho do episódio, que eu não tive muita coisa, não. Lá que você falou de quando era... Ah, é verdade, eu contei um. Não, então é, tem. É brabo, vixe. Dois é assim. É ah, assim. É verdade. Cara, eu vou ter que ouvir. Vixe, eu deixei... Cara, agora... Ó oh, o Renan, cara. Não se aguenta. Cara, e a gente cita o Renan lá. Cita. Vai, você só vai saber se... Falar que eu xinguei tudo ele. E aí o Dropzilla tem... Clica aí, o que é o pó de rua. Isso, deixa aí por último. Manda ver aí, Lene. Nesse... De entrevista daqui do Japão. Pergunta, é aqui agora, a gente pergunta sobre ciências, como comia, e aí a gente, um vai conhecer, aí a gente vai meio que... A galera que ouve no deles e do nosso, e é essa a ideia de rua. E confesso... De é gostoso, gravar. Né? Gente boa e tipo, leve, sabe? Bem lindo, muito divertido, assim. Sim, e o pó de rua é... Ele é curtinho. É igual a Melina. Curtinho. E eu, né, tenho... Que é um formato curtinho. De fazer formato novo. Grava o podcast normal. Tá tudo lá. É justo. Posso contar uma história de bastidores do... Vai, é coisa vai, rápida, vai lá, assim, vai lá. Isso daqui. Não, é uma coisa de... Conte sempre pode. É isso que determina. É. O Will, ele veio com a ideia do... E tal. Aí ele fez o logo. Na verdade, ele já tinha publicado. E, mano... Ele tava aparecendo. E aí, como o nome isso, do um pod de amigo tem ah, algum lugar? Não. Eu devo ter algum lugar pra você. Vou pesquisar aqui. Agora, entre o Praria e eu, a gente começa. Eu te apresento um pod de amigo. Aí, aí vamos mudar esse logo aí, quinto, tá ligado? Aí. Ficou uma mensagem subliminal. Não, mas mudou, Lênin. Lembro que mudou. Mas é, por que que mudou? Não caça esse negócio, manda pra nós. Vou procurar, vou procurar. Agora. Peço pro Will, que ele deve ter lá. Eu vou pedir pra ele. Pode pedir, cara. Vamos só fazer uma receita. O Will é um cara muito... Ele. Porra, e ele cara. E o nosso aqui de publicidade, né? Ele, é outra parada. Então é 100% tudo mais admiro no... Exatamente. Essa parada, tipo, eu nunca nem pone, vou fazer. Uma capa aqui, eu vou me virar realmente. Mas as... Ele é correria, ele vai atrás. Bom, vamos falar do Dropzilla. Vai, Renan. Cara, sabe aquele projeto que eu tinha feito lá aqui? Eu trouxe pro Dropzilla. Então, eu pego bandas independentes. Eu comecei com algumas bandas bem independentes, né? E dou uma desses álbuns, mostro como ele é os dias de hoje. Que foi o último episódio do que como a banda aqui metade do Eros, então sim, mas esse daí era a ideia iniciar a produção, que é mostrar isso, né? Que tá ouvindo aí, ó, os 30 e pouco, sabe, essa faixa etária de MTV. Que, isso, cara, sabe, porra, cara, assistir MTV noite e zoar na rua TV, é esse pra mim. Aquele gostinho de MTV, que estrinchava a vida da banda, as músicas também. E eu fiquei louco, eu falei, nossa. É muito legal, não sou muito fã de bandas independentes, ele coloca, tem umas que dessas que ele colocou só. Mas eu começo a ouvir, eu vou bastante, eu curto bastante também. A música, não conhecia a banda, né? Conheci acho que duas ou três ainda, mas mesmo assim que o legal a edição, é igual e MTV. Verdade com isso aí, com a comparação. Até eu peguei como inspiração pro... É, é então o pessoal bem. Que vive MTV da década de dos anos 2000, daquela época, sim, né? Sim, cara. Pra mim, eu não conhecia nem pão, né? Então, pra... E eu gosto de descobrir, gosto de diferentes e tal. Então, pra mim, é um prato cheio. É uma novidade. Pô, eu feliz, acho cara. Muito louco. É. Esse um xodó que eu tenho aí, eu escutar o About aí. Pô, feliz pra caralho. Tá cheio por último. Aí, graças a Deus. Mesmo. Foi muito legal. Ah, o Renan sabe. Nossa, que massa. Ai, que da hora. No inbox e fala das bandas. O legal é que o Otávio, mesmo a mesma cena musical. Sim, sim. Batem muito. Dos 90, começo 2000. Brasil tem uma cena muito... Cara, tem. E é com a minha banda lá.
Foi bem censurado mesmo. Esse aí, acho que 20 minutos, é, o resto foi do bairro do céu. Aí não foi a Sara, tava no começo do podcast. Não podia, que ela era menor, né? Tinha que ser maior de 18 pra editar. Nós também deve ter, não deve? Tem, acho que tem. Não lembro. Chegou não, a ter tanto, não. Não teve. O que teve mais palavras? Teve um que teve bastante. Do Zop, velho. Ele bastante. Usa palavras. É, normal. É. Pra dar a vírgula. Não, palavra, não. Chorume, que é... Peço até desculpa para o outro pessoal do Dropzilla. Or podcast, cheiro meu. Que eu sou fã desse cara, fã. É, do Chorume. Você conhece? Não. Desde já, a gente já lá isso. Do Chorume, perdão. Tem que estar com o espírito livre. Pedir de desculpa, mas depois que os caras são, olha, antes. Então, quando vou... Tá perdoado, cara. Doido, bem doido o negócio. Por causa do Will e por causa do Otávio. Tava falando, né? Eu não gosto. É muita loucura, é muito... Lá eles são ao contrário. 20 minutos de respeitoso, o resto é tudo. Olha o. Não, o Zop é bem pesado, né? Bem. Conta, mano. É. Caramba. Até hoje, é. Mas... é. Esse é um dos bem. Véi, eu não aguentava. Tava dando risada toda hora à direita. Mas voltando pro. Mas de novo, vamos voltar. Então vai lá. Nossa, já tá na parede. Então, tudo isso que a gente... Claro, pra quem tá ouvindo, né? About é tudo exato. No mesmo tom. Isso. Aqui, em primeira mão, quando vem gravar e tal, não pode palavrão, né? Que cê... Não é que eu não curto palavrão, na verdade. Aquela censura... É porque eu... Cara, eu coloco as censuras lá e fico rindo com os efeitos sonoros. Só porque eu acho engraçado. Só por isso. Sim. Tem hora e tem... Usar, né? Eu acho que num episódio... Tá zoando igual é palavrão aqui no meio do caminho. Palavrões que saíram. Que nós até do convidado. A gente mesmo censura o cara, né, velho? O cara falar. O Hermes também usa. O cara posso falar? Falei, fala aí, fi. É. Isso. Teve como. Quem que foi? É. Sim. Ele já tinha. Aí na hora. Já tava dormindo. É. Eu acho que ele lembrou dele. Eu acho que eu falei alguns. Aí, mas é. Bem dosado, não sendo. Tá bom. E outro, você é escroto é justo também. Bom, então é isso, pessoal. Ó, papo nosso aqui. Vai lá, ouviu? Ouçam. E a Lene. Tem de conteúdos aí que eles te recomendam demais já, né? Mas é a gente. Fala da Grey Bear aí. Faltou. A Grey Bear. E, então, pra dar conteúdo aí, porque assim, Zila também faz parte lá do presente coisa que a gente vai fazendo. Fazer a produtora, grana também, né? E segundo, porque lá também a produção. Só que, gente, a intenção nem era clientes e tal, né? A gente entrar mais em... Mas, por publicar, algumas pessoas vieram e começaram a pegar clientes também. Tá pegando edição de vídeo, edição de podcast. Aliás, lembrei do Andrei também, né? Isso também, já. Podcast. Já. Então. Muito bom, muito... né? Sim. Quem fala que não gosta da voz dele, Andrei? Ninguém gosta da própria... Difícil, né? Tirando o Vinícius. Não, eu gostei muito da... Olha isso, tá? Sério, porque eu odeio a minha voz. Uma voz boa, eu sinto, nossa, legal ouvir. Ele fala, né? Nossa. Imagina a Lene com a voz. Ai, ai, ai. O Andrei é a dela também, você vai concordar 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 dela também, você vai concordar
dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela
dela também, você vai concordar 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 dela também.
também, você vai concordar dela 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 também,
você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você
vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai
vai concordar dela também, você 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 vai concordar
concordar dela também, você vai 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 concordar
dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela também, você vai concordar dela
dela também, você vai concordar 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 dela também.
também, você vai concordar dela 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 também,
também, você vai concordar dela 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 também,
Você vai concordar dela também.